Bandeira Brasil Paraguai. Galera, é na segunda rotatória, viu? Quem quiser ir pra Jardim, quem quiser ir pra Bonito, é na segunda rotatória. Passe lá, passa direto, não é sentido por um barão. Tem que sair da 262. Passei a rotatória ali, mas aí eu vi que estava errado e aí eu voltei para trás.
2 km chegando aqui. Mais uma rotatória. Em 400 metros, vire à direita. Eu, Miranda, desvio. Vire à direita na MS-345. Agora a MS, essa é boa, né? Continue por 103 quilômetros. A placa ali. Vai vida. Trânsito de veículos. Mais de 40 toneladas. Ponte interditada. Ainda bem que não é meu caso. Thank you.
5.